Exatamente isso, Léo Carvalho. Olá para você que nos acompanha. Então, o SISU irá disponibilizar cerca de 228 mil vagas entre 131 instituições públicas de ensino superior em todo o país. E as inscrições começam agora no próximo dia 11. E quem tem mais detalhes sobre esse assunto é a Marina Silveira, subsecretária estadual de Educação. Marina, de início, explica como funciona o SISU. Então, o SISU é um programa gerenciado pelo MEC, é o Sistema Único de Seleção para a Entrada no Ensino Superior, que vai então trabalhar a partir do dia 8 de janeiro, porque 8 de janeiro o MEC vai divulgar as notas do Enem. Os alunos tiveram antecipado o seu gabarito, mas isso não significa nota do Enem. A nota vai ser divulgada no dia 8 e a partir dessa nota, então, os alunos vão poder fazer as suas inscrições pelo SISU para pleitear, então, a sua entrada num curso pelas universidades públicas de todo o país e especialmente aqui em Jataí. Lembrando que essa entrada só vai se dar a partir dessas inscrições. As notas do Enem vão ser divulgadas no dia 8 de janeiro e as inscrições para o SISU vão começar no dia 11 e encerrar no dia 14 de janeiro. Então todos os alunos precisam ficar muito atentos nessas inscrições. Essas inscrições não serão prorrogadas, elas iniciam no dia 11 e fecham no dia 14. O aluno precisa acompanhar pela internet, ele só vai fazer pela internet no site do SISU. Ele tem a oportunidade de se inscrever para dois cursos, né? Lembrando que ele precisa então acompanhar essa pontuação e saber para que curso ele pode e tem mais chance de se inscrever e poder ser classificado. Ele precisa ficar atento porque as vagas existem, tem muitos cursos aqui na Universidade Federal de Goiás, aqui pela UFG de Jataí, ele tem chance real, só não podem perder, é claro, os prazos para poder pleitear essa vaga. Isso, ressaltando que o principal critério para participar do programa é ter participado do Enem e não ter zerado. É ter participado do Enem de 2015 e não ter zerado na redação. Se ele zerou, é claro, ele não vai poder se inscrever pelo SISU. Não tendo zerado, ele tem chance real de participar de algum curso. Ele pode pleitear, inscrever em dois cursos e pleitear uma vaga. Podendo pleitear no sistema de cotas, se ele estudou em escola pública os três últimos anos do ensino médio, ou no geral, se ele não estudou em escola pública. Isso, ressaltando, nota do Enem divulgada próximo dia 8 e as inscrições começam no próximo dia 11, é isso? Isso, as notas do Enem vão ser divulgadas no dia 8 de janeiro e as inscrições começam para o SISU, começam no dia 11 de janeiro e vão até o dia 14 de janeiro. Então é preciso ficar atento para não perder essa data de 11 a 14 de janeiro. Ok, Marina, muito obrigado pela participação. Está dado o recado, então, você que é candidato a tentar uma vaga aí nas universidades públicas de todo o país, agora é a oportunidade, então fiquem atentos a esse período de inscrições que vão do dia 11 a 14 de janeiro.